beleza? Tranquilo? Passando agora aqui a divisa de Curitiba com Goiás. Vou fazer uma entrega ali na condomínio Portal da Serra. Barulho lá atrás. Passar depois e ver o que que é isso. Então vou ter que estar na entrega assim mesmo. Então, como eu ia falando, eu estou aqui na rua, na rua Rio Amazonas, em Pinhais. Sugestão aí de um amigo nosso do canal aí que fez um comentário. O Andinho 26 Full pediu pra gravar passando por Pinhais. Vou fazer esse videozinho aí passando por dentro de Pinhais então. Aqui porque não dá para ir pela linha verde, então tem que ir por dentro. Senão, tem que ir pela linha verde. A linha verde tem uma restrição de que é proibido passar caminhão das 7 horas da manhã até as 10 horas da manhã. Das 5 horas da tarde até as 8 horas da noite. Essa rua movimentada aí na frente, ó, é a rua Avenida Iraí. Vou pegar ela aí, cruzar ali do trem e pegar a esquerda ali paralelo com a linha do trem. Duro de passar cedo aqui que é esse movimento aí, ó. Que é a Avenida Ayrton Senna.
estiver assim, não consegue passar. Que é complicado de manhã. Então, os pedebreques ainda ficam bravos, né? A gente tem que trancar um pouquinho isso, mas se não fizer isso, você vai ficando sempre para trás. Acaba atrasando todo mundo. Entrando aqui, ó, pra frente aí, né? Você já vai dar na entrada aí do Autódromo Internacional de Curitiba, que fica em casa. Então vamos ver aqui no fazer a curvinha. Piscando já para os caras verem que eu vou entrar para a esquerda, né? Aí vamos ficando esperto, que eu comecei a estreita, daí uns 100 metros para frente já fica mais largo, já cabe o caminhão no carro. Então essa avenida da frente é a avenida Ayrton Senna. Vou pegar a esquerda, né? E lá na frente eu vou pegar a avenida Maringá. Sair dela de volta para a maior avenida Maringá, subo ali uma avenida que tem e pego a esquerda, um amigo só vai até quase chegar lá no Pô de Acumel. Uma quadra antes eu desço para baixo e pego a Maringá de novo. Ali na frente, essa pista da direita aqui é só para quem vai virar para a direita.
Se for passar reto, vou pegar pra esquerda aqui e ficar na vista da esquerda. Então pra mim eu vou passar direto. Fala que é a rua 24 de maio, mas é a continuação da Maringá. Deixa eu ver reto lá pra cá. Então que seja aqui a rua 24 de maio. Vou chegar na rotatória. Vou subir à direita. E pra esquerda não dá mais. Antes dava, agora não dá mais. Agora tem que subir. Aqui, ó. Em cima eu pego pra esquerda. Essa rua que nós estamos aqui é 11 de junho. E eu vou pegar agora aqui a...
baixar a rotação do motor ali do caminhão, porque tava pegando muito barulho da chineleira, tá batendo pra caramba. Tem que dar uma olhada ali, ver onde que tá batendo e arrumar um jeito pra bater. Asfaltado já. O tanto que tem lombada. Essas avenidas nem tanto, tem um pouco, mas não é tanto. Agora sai na ruazinha pra dentro do bairro pra ver. Cada esquina tem uma lombada. No cruzamento, vamos supor um exemplo que nem esse aqui, tem quatro lombadas. Uma lá, outra lá, outra lá, outra aqui. Por um lado é bom quando não dá acidente. Acidente. Aí todo mundo tem que reduzir a velocidade, não dá acidente. Só que em compensação, quem anda, os carros gastam mais, não gasta mais porque você tem que estar parando, arrancando, parando, arrancando. Aqui é a rua de entrada aqui para o condomínio Portal da Serra.
das ruas. Já trouxe graduado agora. Como eu disse no outro vídeo, tinha 4 viagens para Pinhais, só deu tempo de fazer 3. Essa é a 4ª viagem. Fazendo hoje, segunda cena. Tá, agora que estamos entrando. Daqui para lá já é a rua particular. Vamos ver se eu venho aqui ou vou lá embaixo. Vamos ver. Eu vou direto lá embaixo. Esse condomínio aqui é um condomínio empresarial. Tem várias empresas aqui dentro. Várias empresas de tudo, de todo qualquer tipo de ramo. Fazem todo qualquer tipo de coisa. Transportes. Tem de tudo aqui dentro. Pessoal, é isso daí. Obrigado por assistir. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus.